See, I don't know you at all, but I'm about it. If you bout it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm about it. If you bout it, Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bom com vocês? Aqui quem tá falando é o Ariel do canal ALB Gamer, mas aqui nesse episódio é o Bino que tá falando. Então, tudo bem com vocês? Então, rapaz, e hoje é mais um vídeo aí da nova série aí de Bino, Vida de Bino. E hoje tamo aí com esse Scania. É isso aí, rapaziada. Consegui o empregozinho. E agora vamos que vamos, né? Só que eu tô trabalhando assim, eu tô trabalhando pras empresas, né? Como se fosse um bico, né? Tipo assim, eu trabalho numa empresa, depois trabalho em outra, mas não é com o mesmo caminhão. E aí vou começar a juntar meu dinheirinho pra comprar meu caminhão novo. E é isso aí. Bom, hoje tamo aí com esse Scania. Lindo demais. 113 frontal. Muito top. Olha só. Eu já vou estar levando carga de barril. Olha esse MB que passou. Vou estar levando cargas de barris vazio. Olha que bonito, hein? Fala baixo. Olha só. 360 cavalos, né? E eu vou deixar o link na descrição aí pra quem quiser estar baixando esse mod. Show de bola. Então bora aí que senão a gente vai se atrasar. Tem que estar levando essa carga aqui. Lindo demais, olha só. Muito top. Então vamos aí. Bom, vamos estar ligando. Olha que lindão o som dele. Então bora aí, né? Pra mais um episódio aí de Bino. Que Deus nos guarde e nos guie nessa viagem. Bora aí. Aí o cliente já tá esperando a carga. Bora se apressar porque tem que levar a carga do cliente. Olha só, hein? Quem diria, hein? Bino conseguiu realizar o seu grande sonho. Tá erguendo o eixo da carga do reboque. Olha só. Que lindo demais, hein? Bem certo. Olha. Então bora aí que agora vamos que vamos, hein? Deixa eu ver quanto de combustível ainda. A gente tem combustível pra caramba ainda. Chegou nem meio tanque ainda. Então tá bom agora só ripar, hein. Ó, eu vou fazer uma ultrapassagem que nem no outro vídeo, no primeiro vídeo. Isso não é o correto, mas eu faço, sabe? Mas não segue esse conselho de ultrapassar. Sempre dando seta quando for ultrapassar. Olha, vê se não tem carro mesmo vindo. Isso é ilegal fazer ultrapassagem. Mas somos fora da lei, né? Bino é fora da lei. É foda, viu? Aí, ó, outra ultrapassagem, ó. Tá vendo? Não tá vindo carro. Dou seta. E ultrapasso. Aí depois eu dou seta de novo pra entrar na mão. Olho. Beleza, posso entrar. Bom, família, estamos saindo do centro de Eldorado. Estamos entrando em Cristovão. Olha só. Bonito, hein, gente? Que som bonito, viu? Olha. E aqui vai que vai, hein?
ultrapassar, não. Aqui tá puxando 9 toneladas. Então deu para erguer o eixo do caminhão e o eixo do reboque. Então tá bem de boa. Vai que vai, hein? Ó. Você tá doido. Tô falando esse negócio, você tá doido, aqui é que eu assisto muito o canal InfoGamer. Aí eu fico com esse negócio na cabeça, você tá doido, aí eu fico falando nos vídeos. Vou deixar. Pra quem quiser passar no canal dele, eu vou deixar na descrição do vídeo aí. Vocês dão uma olhadinha no canal dele, que é bom demais. Mas o Enduro Truck também. Então vale a pena vocês conferir. Olha, aqui vai de boa, hein? Opa, vamos frear que tem que entrar aqui. Ilha rasa. See, I don't know you at all, but I'm about it. If you about it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm about it. If you about it, bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bom com vocês? Aqui quem tá falando é o Ariel do canal ALB Gamer, mas aqui nesse episódio é o Bino que tá falando. Então, tudo bem com vocês? Então, rapaz, e hoje é mais um vídeo aí da nova série aí de Bino, Vida de Bino. E hoje tamo aí com esse Scania. É isso aí, rapaziada. Consegui. See, I don't know you at all, but I'm about it. If you about it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm about it. If you about it, bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bom com vocês? Aqui quem tá falando é o Ariel do canal ALB Gamer, mas aqui nesse episódio é o Bino que tá falando. Então, tudo bem com vocês? Então, rapaz, e hoje é mais um vídeo aí da nova série aí de Bino, Vida de Bino. E hoje tamo aí com esse Scania. É isso aí, rapaziada. Consegui um empregozinho. E agora vamos que vamos, né? Só que eu tô trabalhando assim, eu tô trabalhando pras empresas, né? Como se fosse um bico, né? Tipo assim, eu trabalho numa empresa, depois trabalho em outra, mas não é com o mesmo caminhão. E aí vou começar a juntar meu dinheirinho pra comprar meu caminhão novo. E é isso aí. Bom, hoje tamo aí com esse Scania. Lindo demais. 113 frontal. Muito top. Olha só. Eu já vou estar levando carga de barril. Olha esse MB que passou. Vou estar levando cargas de barris vazio. Olha que bonito, hein? Fala baixo. Olha só. 360 cavalos, né? E eu vou deixar o link na descrição aí pra quem quiser tá baixando esse mod. Show de bola. Então bora aí, que senão a gente vai se atrasar. Tem que tá levando essa carga aqui. Lindo demais, olha só. Muito top. Então vamos aí. Bom, vamos tá ligando. Olha que lindão o som dele. Então bora aí, né? Pra mais um episódio de Bino. Que Deus nos guarde e nos guie nessa viagem. Bora aí. Aí, eu
O cliente já tá esperando a carga. Então, bora se apressar porque tem que levar a carga do cliente. Olha só, hein? Quem diria, hein? Bino conseguiu realizar o seu grande sonho. Vamos estar erguendo o eixo da carga do reboque. Enguiçou aqui, hein? Enguiçou. Vamos tentar ver o que que é e eu já volto aí, beleza? Bom, voltamos aqui, tinha enguiçado, deu uma resinha. Fui pra frente de novo. Agora vamos que vamos. Eita, o bichão tá. Parece que tá pesado, hein? Olha. Agora foi, hein? Olha só que beleza, hein? Fizemos uma carguinha aqui rapidinho. E é isso aí, hein? Olha só. Bom, agora eu vou resolver lá dentro lá da empresa o que pode dar, beleza? Então, eu vou estar encerrando o vídeo por aqui. Muito obrigado por você ter assistido mais um episódio da nossa nova série de Euro Truck Simulator 2. E eu fico agradecido porque o Bino conseguiu seu primeiro emprego assim de caminhoneiro, né? E ele tá muito, muito feliz. E é isso aí, galera. Fiquem até com o próximo vídeo. Tamo junto. É nóis. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal, hein? Tamo junto.